Não ri, não. Já tá rindo. Eu fico rachando. E hoje eu tô aqui com o meu tio Hugo. Se apresenta aí, tio. Ó, então aí, meu nome é Hugo Santos, né? Sou o tio da Bruna, né? Essa menina maravilhosa aí, empreendedora, inteligente. Né? Uma youtuber que com certeza vai ser uma das mais famosas aí, youtuber do, né? Do nosso canal do YouTube aqui, né? Da família Carvalho. Com certeza que ela vai arrebentar, tá sendo muito legal. Eu espero que vocês curtam aí essa receitinha básica que eu vou passar aqui pra vocês, que é bem interessante, que é uma pizza de pão. Super simples, rápido, de, né? Fácil de fazer, coisa que qualquer pessoa tem em casa, as coisas aqui pode fazer. Às vezes você tá cansado, tá estressado, não quer ligar lá pra pizza, não tem crédito celular, não tem internet pra pedir lá no... É a única opção? Não é a única opção. Então, é então uma bora! Gente, agora nós vamos mostrar pra vocês os ingredientes. Vamos começar aqui, tio. É isso aí. Então a gente tem... Eu gosto muito de alecrim, né? Você pode estar usando outras ervas da sua preferência, como manjericão. Você pode estar usando, né, também qualquer outra erva que seja do seu gosto. O importante é você incrementar da maneira que você quiser. Você pode criar aí. O legal dessa receita é isso. Aqui nós temos um molho de tomate já pronto, né? Um molho de tomate pronto. Se você quiser, você pode fazer o seu próprio molho com tomate. Tomate bem madurinho, né? Você mesmo natural, faz o seu molho, né? Fica super natural, legal. Né? Livre aí de... Né, de agrotóxicos, essas coisas todas. Mussarela, você pode estar usando a mussarela também da sua preferência. Eu gosto particularmente, né, do queijo prato, gosto muito, né, do queijo parmesão, mas eu estou usando aqui a mussarela. Você pode estar usando queijo ou ricota. A pizza você vai criar o seu sabor. O legal da pizza é esse. E a cebola, eu também sou apaixonado com cebola. Aqui eu estou usando a cebola roxa, mas se você não gosta de cebola, use outra coisa que você goste, que pimentão, seja interessante, né, pimentão, ovo cozido. Colocar também, se não gostar. Não precisa colocar se você não gosta, óbvio. Tomate, todo mundo gosta de tomate, pelo menos quase todo mundo. É verdade. Né? Pra quem não sabe, o tomate não é um legume, é uma fruta, beleza? Então a gente vai usar aqui também o peito de peru. Se você não quiser usar o peito de peru, né, você não tá na dieta aí, você pode estar usando um presunto, ou você pode estar usando um frango, você pode estar usando outro ingrediente que seja do seu gosto também. Aqui a gente está usando orégano, né? Eu vou colocar orégano também, gosto muito. Mas se você não quiser também, você pode estar usando outra erva também, ervas finas, você pode estar usando, né, coisa da sua preferência. E o mais interessante aqui, a massa da pizza, que vai ser o pão de forma. Cara, esse aqui é a batata do negócio. Você não precisa saber fazer, você não precisa ser um especialista em massa de pizza. Então você já consegue fazer a pizza fazendo a massa justamente com o pão de forma, que é super prático, bem legal, certeza que você vai gostar. Então, vou mostrar legal como é que faz essa pizza aqui pra você, né, fazer o seu lanche rápido aí. Agora a gente vai mostrar como faz a massa com o pão, né, Ti? Enquanto isso, o forno já tá lá ligado, pré-aquecido, que é pra adiantar. Olha aí, ficou aí com os ingredientes. Bora fazer a massa. Então é isso aí, a gente, né, já amassou o pão aqui. Logo após, você vai usar uma forma de aro removível, redonda, ou você pode estar usando uma, se você não tiver de aro removível, você pode estar usando o que você tiver aí, pode ser quadrado também, mas de preferência redonda para ficar bem igual uma pizza mesmo, tá certo? Aqui a gente vai improvisar e vai colocar um papel manteiga para a gente poder retirar facilmente a pizza, e no fundo você pode estar utilizando azeite, né, para não grudar o fundo aqui, tá certo? Então você vai colocar esse papel manteiga, certo? Vai colocar ele bem quente aqui ao fundo, correto? Bonitinho. E vai fazer a camada de pão aqui. Legal você utilizar até duas camadas, se você quiser. Você pode estar usando
duas camadas e colocar no meio dessas camadas, você pode estar colocando uma camada de queijo ou uma camada de um outro recheio, depois vir com outra parte de pão por cima e vir com mais recheio por cima, do jeito que você quiser. Aí vai depender do seu gosto e da sua fome também, beleza? Eu sou um cara mais light, mais leve, então eu vou pôr só uma fatia mesmo, tá? No fundo, que vai ficar uma massa mais levinha. Aqui você, né, pode utilizar quantas camadas você quiser, né? De preferência que fique mais leve possível para quando você assar a pizza ela não ficar muito mole, não ficar muito grossa, né? Aqui, se você vai utilizar uma forma redonda, lembre-se de você apertar assim o fundo e apertar as bordas, né, para ficar bem macio e ficar bem bem dividido aqui, né, bem distribuído, na verdade, a massa, que é o nosso pão aqui, tá certo? E aí, agora nós vamos pro tomate, né, o molho de tomate, aliás, vamos passar bem distribuído aqui, bastante molho de tomate, né, bastante ou da sua preferência também. Às vezes você não gosta muito de molho de tomate, você pode estar utilizando aí um catupiry, né, você pode colocar um pouco de azeite, colocar um catupiry, você pode estar incrementando aí da forma que você achar melhor, né? Aqui a gente vai colocar um molho de tomate, que é o tradicional de pizza, tá bom? Cara, essa receita aqui, o legal dela é que você é bem prático, você não precisa aprender a fazer uma massa de pizza para você comer uma pizza. Às vezes você tá com aquela fome violenta, né? Chega em casa, pá, não tem aquela habilidade na cozinha. Então você mete um pão aqui de forma mesmo e mete recheio e pronto, vai sair uma pizza da hora, muito gostosa. Você nem vai perceber que você não sabia fazer pizza, cara. Você vai se achar o pizzaiolo cabuloso, né? Aqueles paulistas lá que tem a mãe mesmo na pizza. Fechou? Olha aí, ó, passou bonitinho, certo? Jogou aqui, tá vendo? Já tô até falando já, sotaque paulista já. Beleza? Fechou. Agora nós vamos com a mussarela, né? Ou o queijo da sua preferência, tá? Distribua aí bastante mussarela. Aqui nós vamos colocar uma mussarela bem caprichada, né? À vontade. E aqui a mussarela vai dar uma liga também na massa, né? Que vai dar uma firmeza também na hora que ela estiver assando. O forno lá já está pré-aquecido. Importante você deixar o forno bem quente, né? Porque você vai levar a pizza ao forno, ele já vai estar bem quentinho e já vai assar uniformemente a pizza, tá certo? Você deixa lá numa média de 150 a 180 graus, tá bom? E quando você colocar a pizza lá, ela vai assar uniformemente e ela não vai torrar sua pizza. Você vai deixar poucos minutos, né? Vai depender do seu forno aí, tá bom? Depender do seu forno. Aqui vou reservar um pouquinho de mussarela pra gente finalizar, tá bom? Agora vem aqui com peito de peru, né? No seu caso, caso você queira estar utilizando o presunto, você pode estar utilizando o presunto. Em casa todo mundo gostou demais dessa pizza aqui. E tô fazendo essa receitinha aqui com a Bruninha. Eu tenho certeza que ela vai comer, vai gostar, o pai dela vai gostar. O Lucão tá ali também. Não tem vai... como não gostar, não. Tá sensacional. Vai ficar top demais. Fechou. Aqui a gente colocou o peito de peru. Agora nós vamos por cima aqui com uma cebolinha, tá? Vamos jogar uma cebola por cima. Ou você pode também estar colocando da sua preferência o ingrediente que você quiser. O ovo, né? Eu vou deixar o tomate para pôr por cima por último, pessoal, porque a cebola, ela solta uma aguinha, né, quando ela assa. Então, para ficar aquela aguinha aqui por cima, o tomate ficar por cima, então vai dar uma liga também, vai ficar bem suculenta essa pizza aqui. Fechou? Boa demais da conta. A pizza mineira, né, daquele tipo. Melhor coisa que tem. Beleza? Agora a gente vem com o tomatinho. Fechou? Joga um tomate bem distribuidinho assim também, bem bonitinho, de preferência com as fatias, ó, bem fininha, tá? Porque o tomate, ele dá uma cozida quando ele assa, ele vai cozinhar,
Então você deixa uma fatia bem fininha. Aí, já tá com cara de pizza, mano. Já sou um pizzaiolo, cara. Vem com orégano, ó. Esqueci de falar do orégano, cara. Meu Deus. Joga o orégano. Orégano, se fosse o Ida Solunza, ele tá falando o oréganos. Joga o oréganos. Tem aqui também o Mustafari, né? Mustafari, acho muito legal aquele personagem, cara. Cara, show de bola. Engraçado pra caramba. E o mozzarella, e joga mozzarella aqui. Muito bem. Ficou perfeito. Muito bonito. Olha aí que bonito. Agora nós vamos levar ela ao forno. Mas antes, vamos dar um toque final de mussarela aqui. Finalizada aqui com a mussarela. Pra ficar bem bonito. E dar um gostinho por cima aqui no final. Né? Joga aqui no cantinho também. Né? Só pra finalizar. E ficar bem bonito mesmo. E gostoso, né? Que a gente come primeiro com os olhos. Show de bola. Fechou. Leva no forno tá pré-aquecido a 180 graus. 10 minutinhos. 10 minutos só? 10 minutos, 15 minutos, dependendo do seu forno. Se tiver um forno bem quente, bem potente, 10 minutos é o suficiente. Foi esse o vídeo, então. Agora a gente quer comer, né, tio? Cara, é lógico, depois de fazer uma pizza dessa com um cheiro desse aqui, eu vou mandar pra dentro. E se você quer comer a pizza dessa daqui, faz aí na sua casa, pega a receita. Mas não esquece, deixa o like e se inscreve no canal, tá bom? Agora eu vou saborear minha pizza aqui. É isso aí, é a meta de like pro seu vídeo, tio. Olha, 100 likes, né? Com certeza, um vídeo desse aqui vai dar com certeza, vai bater 100 likes. Então é isso. Tchau, família, um beijo.